TV. Seja você também a outra voz. Ei você, venha para a MagoBet. Aqui a magia acontece e seus palpites têm valor. Se cadastrando em nosso site, você pode estar ganhando um bônus de até R$100. Então tá esperando o quê? Aposte e jogue em palpites de futebol, basquete, tênis e muito mais. Também temos cassino online. Então não perde tempo e vem. Vem pra MagoBet que aqui a magia acontece. Mercado Casa Grande. Tudo e muito mais para suas compras. Bebidas. Pães feitos na hora. Embutidos. Doces. Laticínios e frios. Frutas e verduras. Ração para os pets, hidráulica e elétrica, limpeza em geral. Mercado Casa Grande, o seu rancho é garantido no bairro Casa Grande. Muito boa noite, está no ar nessa segunda-feira o OVTV Esportes, dia 24 de julho, diretamente dos estúdios da OVTV, temperatura na casa dos 19 graus em Parobé. Seja muito bem-vindo ao nosso programa, hoje recebendo o nosso convidado que eu já vou apresentar, já de cara avisando que estamos ao vivo em todas as nossas plataformas, seja YouTube, Facebook, canal 502 da Pariana, Instagram, enfim, seja lá onde você for acompanhar, pode jogar o link para os amigos, avisar que já estamos ao vivo e vamos falar muito sobre a história desse nosso convidado, sobre o trabalho que ele desempenha no nosso esporte de Parobé, enfim, isso e muito mais. Então, participe, faça o programa conosco e venha abrilhantar OVTV Esportes que está começando nessa noite de segunda-feira. Convidado de hoje, ele, Gabriel Hitzel, treinador da categoria sub-17, propriamente do Parobé Futsal, professor do projeto que completa um ano, inclusive, no mês de agosto, né? A gente vai falar um pouquinho sobre isso aí. Começou hoje, inclusive, o segundo torneio interno do Parobé Futsal, já eu vou trazer um pouco mais de detalhes desse trabalho que o Gabriel e outros professores desempenham ali no Parobé Futsal. Então, Hitzel, seja muito bem-vindo, obrigado por estar aqui. Boa noite, Wesley, boa noite a todos os telespectadores que estão nos assistindo. É sempre uma honra voltar aqui nos estúdios da OVTV, sempre fui muito bem recebido aqui e a gente sempre teve uma resenha muito boa. E será também dessa forma hoje, a gente vai
abordar diversos assuntos com o Ritzel, que tem muita coisa para conversar com a gente. Para começar, Ritzel, até isso é uma curiosidade minha, né? A gente que se conheceu nesse meio do futsal do ano passado para cá, mais precisamente. Para quem também, de repente, não conhece a tua história, conta um pouquinho mais da tua história, quantos anos que tu tem, se é que tu quer revelar, né? Conta um pouco da tua história até chegar hoje, né, treinador do Parobé. Cara, hoje eu tenho 22 anos, é início de uma trajetória no futsal. Dentro no meio do esporte, eu acho que quando eu terminei de jogar ali, quando a gente, que sub-15, que eu acabei as escolinhas, e comecei a estudar, focar mais nos estudos. Já peguei, já segui o rumo de estar no meio. Com 17 anos, 16 anos, eu comecei na escolinha do Grêmio, lá de conveniada, lá de Taquara, uma escolinha conveniada, com o Rodrigo. Eu ia na aula de manhã e de tarde ia pra lá. Ficava azedando lá, fazia os treininhos com os pequenos, ficava aprendendo lá com ele, com o pessoal mais velho, com o Rodrigo Feijão, que é uma das referências minhas, foi meu treinador e depois a gente trabalhou junto. Fiquei um ano lá trabalhando e só incomodando, assim, pesquisava os treinos, passava pros menorzinhos, e na verdade a gente ganhava um valorzinho por jogo, uma ajuda, assim, mas eu ia porque eu queria aprender. Daí no final do ano eu comecei a trabalhar na OK Autopeças, daí não tinha mais tempo. Daí fiquei um ano para pagar minha faculdade, né? Comecei, ingressei. Quando eu saí da escola, daí foi no ano que eu me formei e comecei a faculdade, comecei a trabalhar na OK, daí não tinha mais tempo. Daí eu fiquei um ano parado, sem estar trabalhando com escolinha, sem estar no meio do futebol. Só que daí, no meio do ano, eu acho, o Sandro Sombra, um outro amigo meu que me ajudou bastante, me convidou para trabalhar na escolinha do Santos. Era uma com o Santos Genoma, assim. Genoma Colorado tinha bastante tempo lá em Taquara. E daí eles fizeram uma parceria com o Santos. E era só sábado de manhã. E eu aceitei o desafio. Daí trabalhava toda semana na fábrica e sábado de manhã eu acordava cedo para ir trabalhar na escolinha. Para ganhar uma mixaria, cara. Eu dava nada. Dava uns 150, eu acho, por mês. Era. Só que eu gostava da função. Nós tava lá todo sábado de manhã dando treino e domingo tinha jogo quase todo domingo. E foi criando, foi indo, até que veio a pandemia. Daí quando veio a pandemia, eu decidi sair da OK. Foi uma decisão bem, tipo, todo mundo ficou surpreso. Mas porque no meio da pandemia, assim, eu tirei minhas férias e daí não queria mais voltar. Eu tava com os estresses me incomodando. E decidi focar mesmo no futebol. Daí eu dava uns treinos separados também, fazia o treino no Santos e comecei no Lyon, no sub-17, não ano passado, um ano antes ainda, por causa que o Sandro Sombra, ele trabalhava no adulto, quando o primeiro ano que abriu o adulto do Lyon, eu falei pra ele, cara, vamos, na verdade na pandemia daí eu fiz o curso da CBF do Magnus Futsal online, dois cursos, pá, show de bola. E eu fiquei com aquilo na cabeça, cara. Não adianta eu estar fazendo curso aí, não botar na prática os negócios. Tem que ir pra prática. Então peguei e falei pro Sombra, Sombra, vamos abrir meio que terceirizado ali, eu corro atrás das coisas, eu preciso estar me movimentando. E a gente botou o Sub-17, cara, no estadual da federação. Lógico, não é o mesmo nível do estadual da liga. Mas é um estadual difícil, cara. Tinha viagem longa, tinha Bento Gonçalves, Sananduva, que sempre era uma equipe muito tradicional. E nós chegamos na semifinal, cara, sem zero estrutura, zero estrutura. Esse ano de 2017 lá, acho que foi bem terceirizado, assim. Era as bolas que eu consegui pra treinar, os coletes que eu... Não que eu esteja reclamando de alguém da diretoria ou presidente do Lyon por esse ano. Esse ano que eu treinei a Sub-17 foi 2021, foi um ano que foi um acordo meu com ele, que eles não iam se envolver muito, eles iam ceder a quadra e coisa, e a gente ia correr atrás. Cara, foi um ano magnífico, assim, ó. Nós, os guri compraram a ideia, nós treinava... Os guri da Sub-20 do Lyon, a maioria era os que estavam lá. Yuri, Juan, essa galera aí. Deixa eu ver, o Denerson teve aqui. O Thales era 2022, era no Sub-20. Sub-17 era... Nicolas, né? Nicolas era Sub-20 também.
mas eram os mais novos, 2005 e 2004. A gente até tava vendo esses dias uns vídeos, e a gente foi até a semifinal do estadual. Bah, foi um ano assim, ó. Eu me lembro que a gente foi jogar um triangular em Sananduva, era três times o triangular e passava dois pra semifinal. Nós, o time de Uruguaiana, e o Sananduva na casa deles. Daí a gente foi um dia antes, porque a diretoria tinha conseguido um lugar pra gente posar. Só que zero comunicação e coisa, a gente foi de carro. Eu fui dirigindo um carro, o pai de um aluno foi dirigindo outro carro. A gente saiu de 6 horas da tarde, chegamos lá de madrugada, 3 da manhã, a gente chegou no lugar. Só que zero comunicação e a gente viajando. Não tinha lugar pra dormir, era só o lugar, era tipo um CTG. Cara, dormimos no chão, os guris dormiram no chão, cara, não tinha cobertor, não tinha colchão, não tinha nada. Era pior que a gente ter ido direto pro jogo. Dormimos em cima de umas mesas, e daí fomos pro jogo, nossa estreia de manhã contra o Sananduva. 1x1 o jogo. Pegado o jogo, 1x1. Último lance do jogo. Sabe o gol que o Peixoto fez? Sim. 1x1, faltava 30 segundos, eles fizeram um gol assim. Cavou e ele pegou de primeira, voleio. Perdemos 2x1 o primeiro jogo. Aí tinha que ganhar do Uruguaiana na tarde. Daí pegamos e daí descansamos, almoçamos. E almoçamos, cada um pagava o seco. Com todos os guris compraram a ideia. E ganhamos de 4x2 do Uruguaiana. Saímos perdendo 2x0. O Rua botou o jogo no bolso. O jogo ele foi bem demais. Pô. Daí, continuando, já se empolgamos, já tô falando e já não parei não, mas mais. É bacana essa a questão, um detalhe que tu falou ali da competitividade da federação, né? Que não é a mesma coisa da liga, mas para um primeiro ano, para quem tá entrando, já vive aquele ambiente de competição, isso, né? Já se ambientaliza para quem, de repente, tá vivendo o primeiro ano, né? Então, e aí depois que tu passou dessa experiência ali em Taquara. Só uma questão, tu é natural de Taquara mesmo? Sim, Taquara. Tá. E aí depois, como tu já emendou esse assunto do Lyon, mas como é que foi essa entrada ali, essa apresentação do projeto? Porque depois tu veio assumir o Sub-20, né? É que eu sempre falo que o trabalho, ele pega e dá recompensas. Quando eu assumi o Sub-17 lá, ninguém conhecia. Me conhecia, no caso, e eu também não queria que ninguém me conhecesse. Eu só ia lá e trabalhava. Nós ia de tarde lá, quadra muitas vezes suja, bola murcha lá, colete. E a gente foi deixado de lado porque não era também uma prioridade da diretoria, que já estava com um adulto gastando bastante. A gente foi um projeto meio que terceirizado. E o ano, que eu tava falando, foi muito bom. Muito bom. Daí nós fomos jogar a semifinal contra o Bento, o campeão e vice-campeão da Taça Brasil, ganhando futsal daquele ano. O vice-campeão da Taça Brasil, nós tínhamos tomado 8x1 no primeiro jogo pra eles. Estreia, o único jogo que a gente perdeu. A gente perdeu, na verdade, o único não, a gente perdeu 3 jogos pra eles. Os 2 na primeira fase e a semifinal. A gente só perdeu os 3 jogos do campeonato todo. Daí o time deles era acima. A gente foi jogar a semifinal, 2x1 a gente perdeu. Um jogão. Na semifinal, o Gui já tava jogando com nós. O Gui é o 10 do Sub-20 também. Ele é 04. Do Parobé agora, tava o Gui também, fenômeno, o Gui, muito bom jogador, tava voando. E daí a gente perdeu, e daí a gente foi jogar o terceiro quarto contra o Sananduva, que a gente tinha perdido 2x1 lá, deu 4x4, cara, nós na frente o jogo todo, só que terceiro lugar não é a mesma coisa, né? Daí perdemos nos pênaltis, ficamos em quarto lugar do estado, e daí terminou o ano. Só que o trabalho foi bem feito, e o presidente do Lyon viu e no final já tava com outros olhos do começo. De como a gente gestiu, eu tive a gestão do nosso grupo, que sempre vou pregar pelo um grupo parceiro, que tem que estar todo mundo junto, e isso é o mais importante para mim, se não tiver todo mundo remando pro mesmo lado, não vai dar certo. Chegou no final do ano ali, terminou o ano, e no outro ano veio e o Lyon recebeu a oportunidade de subir pra Série Ouro. Profissional. E eu tava trabalhando na academia também. E o presidente ia na academia e me chamou um dia lá. Tá aí. Vamos no profissional com nós? Yeah. Na hora eu falei, não, bora. Bora. Deixa pra mim. Deixa pra mim que nem pensei em dinheiro. Não acertamos nada. Era tanto 2017 como 2020 ali. Era o amor. Era mostrar o trabalho. Porque eu sabia que se eu tivesse uma oportunidade, o tanto que a gente se dedica, o tanto que a gente
planta, a gente vai colher. E daí foi dito e feito, né? A gente começou o ano lá no profissional, só moleque da cidade. Eu falei, eu só quero gente da cidade aí e vamos treinar. Mas vamos treinar. E é treinar, treinar e treinar. E foi assim que a gente ingressou. Foi por meio do Sub-17, sim, um baita ano, a gente chegando no profissional. Alguns recados aqui, agradecer a galera que já está participando conosco, nosso amigo Everaldo, belo programa, parabéns aos envolvidos, nosso querido Gilvan também, boa noite a todos, que seu baita professor e gente boa demais, parabéns pelo trabalho e dedicação com a molecada, o Eric Eduardo também está aqui conosco e o Samuel Vicentini. Deixe seu comentário no Facebook, YouTube, a gente na medida do possível vai passar, tiver alguma pergunta para o Ritzel também, fique à vontade para fazer o programa conosco. Carlos Alexandre, também de Canela, nosso querido Matias, está aqui conosco nos auxiliando. E aí seguiu, então, essa campanha no Leão de Taquara. Eu tive a oportunidade, né, junto com o Matias, depois recebi o convite também de fazer alguns jogos ali do Leão, ao VTV transmitindo algumas partidas do Leão naquele estadual. Uma grande experiência também, né? Nesse ano ali com o Leão de Taquara. Cara, o ano já começou a mil quando nós fomos jogar... o aberto de rolante, tá maluco, o aberto de rolante foi um negócio assim, ó, o jogo contra o Saquinho, acho que foi o jogo, acho que até hoje mais marcou na minha vida, assim, a gente fez amistoso contra a CBF lá dentro de Carlos Barbosa, a Soeva lá, contra o Invenâncio, vários ginásios, semifinal do estadual que nem foi, o ginásio lotado e coisa, mas o jogo contra o Saquinho... Foi coisa de louco, assim, ó, que vai ser difícil acontecer de novo. Não sei se tu chegou a acompanhar, chegou a ver alguma coisa sobre esse jogo. Não lembro. Não lembro. Nossa, deixa eu dar um resuminho da partida. Nosso time tinha pegado eles na primeira fase e perdeu 2-1. Nós era P10, Dudu, Neco... Ah, foi lá em Rolante, Pavinho, eu fiz esse jogo, tá? Juan. Eu fiz esse jogo, eu lembro, mas pode continuar. E daí... O jogo tava 2-0 pra ele, só que eu sabia, cara, o nosso time ano passado treinava a fuma. Ia pra quadra e o pau pegava nos treinos, a intensidade era alta, e eu sabia, cara, que eles não iam aguentar. Não iam aguentar. Eu tinha na minha cabeça. Eu falava pra gurizada, cara, não desespera, vamos levar. Do outro lado tinha linguiça, Saraiva, Samuca, Nick, pé no gol, o Léo Vargas, tá louco, o Jean... Cassiano. O Saquinho sempre vem bem, né? Não, era um trem. E daí 2-0 o jogo e deu uma briga e o Teixeira e o Veneno foram expulsos. Goleiro titular e nosso pivô titular. E nós ficamos com 2-4. É, eu lembro. E aguentaram, né? E não tomamos gol. Aham, eu lembro. 4 minutos. 2-2 e mais 2-3 e a gente não tomou gol. Ah, na hora que a gente não tomou gol, tinha certeza que nós íamos empatar o jogo. Certeza. Nós voltamos 4 e dito e feito, né? 3-3 o jogo e a gente perdeu, um jogador nosso perdeu uma bola ainda no último lance do jogo sem goleiro. Chegou com a perna pesada pra finalizar e chutou pra fora. Daí foi pros pênaltis, a gente acabou perdendo os pênaltis num lance bem duvidoso aí no pênalti do Elton, que a bola bate no travessão, bate dentro na linha e o juiz não dá gol. Uhum. Mas só de a gente ter feito isso aí, cara... Foi incrível, foi. A gente foi eliminado na semifinal, a gente poderia ter ido pra final, ganhar os 8 mil, acho que era, e ajudar nós bastante. Mas a gente cresceu muito depois dessa partida. Então a gente foi pro estadual já mais com uma experiência melhor. E a gente fez um estadual bom, cara. Com as peças da casa, a gente classificou. A gente classificou entre de 12 times, eu acho, 11 times. A gente ficou em 8º. E todos os jogos a gente competiu. Não teve nenhum jogo que foi. A estreia a gente perdeu em Pelotas 2-1 pro Paulista, que era um jogo que a gente poderia ter vencido. Em Bento Gonçalves, 4-2 pro Bento. Era todos os jogos assim, 2-1. Perdemos pro União Independente, acho 1-0 em casa, 2-1. Todos os jogos a gente competiu e só com o moleque da região e da cidade. Foi um ano bem legal. E no Sub-20 a gente também classificou, era um objetivo. Só que... No Sub-20 ali, quando a gente, eu acho que até foi errado. Acho que a gente poderia ter ido melhor no estadual se a gente não tivesse entrado no estadual e Sub-20. Porque me sobrecarregou, porque eu era treinador da 20 do adulto. E isso é uma coisa que é complicada, cara. Porque daí tu quer focar bem no negócio.
eu não conseguiria olhar os jogos do adversário do sub-20, do adversário do adulto, tendo outros, trabalhava no JR, tinha outros trabalhos paralelos, me sobrecarregou e eu acho que deixei a desejar um pouquinho. É aquela coisa, se tu quer abraçar todo mundo, tu não vai conseguir fazer teu trabalho bem feito. Bem feito, né? Exato. O Gregory Cauê também, bem demais. Mister, deixando o seu recado lá no YouTube. O Gregory tá de saída do sub-17, né? Que história é essa, cara? Pode abrir pra nós? Claro. Eu sempre prezo pela o melhor dos nossos atletas. E o Gregory recebeu uma proposta de um time de Santa Catarina jogar o catarinense, receber tudo pago e ganhar mais um valor, uma bolsa em dinheiro, né? Uhum. Por mês. E a oportunidade bateu aí, a gente não tem que ficar segurando atleta, né? Bateu a oportunidade, tem que dizer, bora, vai lá, agarra com as duas mãos e dê o seu melhor. Mas isso é uma coisa que a gente já esperava, cara. Eu já tava ciente que ele tem um baita futebol, se tiver a cabeça no lugar, que a gente já teve algumas conversas, eu e ele, franca. Eu, com todos os meus atletas, tu vai ver. É conversa franca, no olho, e falo, se é assim, vai ter que ser assim. Começar a ser diferente, cara, vai ser uma conversa diferente, vai ficar fora do jogo, não vai pegar uma lista, vai treinar separado. Tem que ser todo o grupo junto, senão não vai dar certo. E ele recebeu a oportunidade, tem que mais que ir lá aproveitar. E Santa Catarina é forte no futsal também, é um negócio da hora. A gente vai estar torcendo por ele. Mais uns comentários chegando aqui. Bertol, grande Hitzel. Diego Lucas, boa noite a todos. Hitz é um fenômeno, baita ser humano. Parabéns pelo grande trabalho que faz com os moleques da base. O Delon também, boa noite, galera. Hitz é um exemplo de pessoa e professor. Gilvan, time do Sub-17 do Parabé Futsal que você treina, está te surpreendendo com a campanha que vem fazendo no estadual ou não? Essa era a expectativa? Vamos deixar pra... Acho que a gente pode pular um pouquinho a nossa ordem cronológica aqui. Pode responder já o Gilvan essa questão da campanha do Sub-17, que no último domingo, né, mais conhecido como ontem, venceu o Teutônia por 3-1 ali no Décio Francisco da Costa e encaminhou a sua classificação no gauchão da categoria, né, Hitzel? Sim, ontem a gente fez um jogo bem bom, cara. A gente tava, no caso, com dois desfalques. O Gregory era o principal e o Thiago, nosso pivô, tá com uma dor nas costas e tá desfalcando nós. Não jogou contra o Rolante também. Mas ontem a gente fez uma boa partida, a gente impôs o ritmo, teve o tempo todo na frente do placar, não sofremos em nenhum momento. E respondendo o Gilvan, cara, o que eu vou te dizer, cara? No fundo, eu sabia que a gente poderia fazer uma boa campanha, mas eu sempre plantei para os atletas, para a comunidade, que a gente ia lutar para classificar e a gente vai continuar assim. Só que o trabalho compensa. E hoje a gente está treinando de 4 a 5 vezes na semana, e o começo do ano foi assim também, de 3 no mínimo. E quando... A Sub-17 talvez é a categoria que mais tá treinando assim, em quantidade na semana, né? Eu acho que é. Eu falo, quem tem bola não precisa treinar muito. Mas a gente precisava treinar muito, a gente começou muito verde, e isso era uma coisa que eu tinha muito medo. Eu sabia que, querendo ou não, a gente tem que confiar no nosso trabalho. Eu confiava no meu trabalho, eu sabia que eu podia implantar coisas legais e o grupo fechar e a gente um correr pelo outro. Só que o medo que eu tinha era de nenhum dos meninos jogar um estadual. Nenhum dos meninos tiveram a vivência de jogar um estadual de campo, que seja. Eram meninos muito, muito verdes. E a gente pegar o Rolante, que todos os meninos já foram campeão gaúcho, eles não vão sentir o jogo. Não vão. Eu digo por experiência própria, como atleta, tá jogando o gauchão pela primeira vez é diferente do cara que já joga há 2 anos, 3 anos. Isso era uma coisa que eu tinha na cabeça. Mas eu sabia que no fundo a gente conseguiria bater de frente com todo mundo. E a gente não pode crescer também, achar que a gente vai chegar numa semifinal ou numa final da nossa conferência. Mas a gente vai pouquinho a pouquinho. Eu acredito que se a gente conseguir uma classificação no segundo lugar, a gente pode decidir em casa, no segundo ou primeiro lugar, se a gente vencer o Rolante em casa, a gente iguala o ponto com eles, que é o líder, o atual líder, então a gente tem um confronto muito difícil em casa contra eles, mas a gente joga dentro de casa, a gente vai tentar a vitória, vai ser muito difícil,
mas se a gente conseguir a vitória e conseguir uma classificação em primeiro ou segundo lugar, a gente decide em casa as quartas de final. Então fica mais viável a gente chegar numa possível semifinal da conferência, e daí semifinal a gente sonhar com uma possível final, né? E a gente chegando na final da nossa conferência e sendo campeão, daí pega um de cada conferência fazendo a semifinal do estadual como um todo, né? Sim, bacana. O Rolante perdeu, né, no final de semana pra Desban, sub-17. A gente acabou tropeçando com eles também, né? Nossa. É, 4-2 vencia, né? Faltando uns 2 minutos, o Rolante conseguiu o empate. Não, contra o Desban em casa também. Foi 4-3, né? A gente tava ganhando o tempo todo na frente do placar, contra o Desban, a gente impondo o ritmo de jogo, só que eles têm um jogo de pivô muito bom. E a gente tava vencendo, porém, no finalzinho ali a gente tomou 2 gols, eu acho que também para os meninos serem verdes. E foi e entra naquilo que tu falou, né, do outro lado não sentiu o jogo, né, porque a pressão tava pegando do outro lado, né, o final do jogo chegando, perdendo o jogo. Foi a estreia em casa também, o ginásio tava bem cheio e foi um vacilo, mas a gente aprendeu, a gente aprende nas derrotas bastante, cara. Tanto a gente perdeu 2 jogos, perdemos pro JR na uma derrota que eu fiz a leitura errada do jogo. O nosso time, na verdade, eu tive medo do jogo, desci a marcação, a gente não se achou no jogo. Mas a gente aprende. Hoje a gente vai subir a marcação na maioria dos jogos, porque a gente não tá preparado para marcar baixo, a gente tem uma boa intensidade no jogo. A gente quase sempre chega nos últimos 5 minutos, que é os minutos finais do jogo, que decide o jogo com mais perna que os outros times, porque a gente tá treinando mais. Exato. Parabéns, Ritzel, belo trabalho com a gurizada, teu futuro é promissor, o Rogério Wagner, grande parceiro. Esse aí é pica, admiro muito, Nicolas Reis. Baita treinador e um amigo, Adriano Oliveira. O Matheus pega num detalhe que eu esqueci de falar, né? Bancada nova no programa só porque o Ritzel tá aí. Abraço a vocês. É, estreando nova bancada aí hoje no OVTV Sports. Ah, quase me sabotaram aí essa bancada. Agora, cruza a perna pro pessoal ver como é que tu tá. Sacanagem, como é que tu tá à vontade aí, ó. Olha aí, ó. É outro nível, né? Não, eu já conheci a bancada aqui na pintura. Eu quase vim também com uma calça. Se bem que agora também não tá aparecendo, eu vim com uma calça de moletom também, porque por baixo, cara. Mas eu. Tá certinho. Eu pelo menos não tá comprometendo. Mas é isso aí. Aqui o negócio é isso aí mesmo. Fica à vontade. Pedro Arthur Cardoso, sabe muito, profi, deixando seu comentário também. 20:27. Daqui a pouquinho a gente faz uma pausa antes da gente. A gente pode continuar o papo aqui com o Gabriel Ritzel, nosso convidado dessa segunda-feira aqui na OVTV Esportes. Agora sim, entrando, Ritzel, com o trabalho no Parobé. Depois de todo o trabalho lá no Lyon, sendo reconhecido, ganhando notoriedade na região, fazendo amigos, fazendo parceria, conhecendo pessoas, 2023 veio o convite para vir para Parobé. Não só ser atleta do União, né, que o Ritzel é, também comandar como um dos professores do Parobé Futsal. E esse convite aí para vir trabalhar em Parobé, Ritzel? Na verdade, o convite veio em 2022 já, né? Quando a escolinha começou em agosto, eu comecei em agosto já. Terminei o ano no Lyon, meio que paralelo com, uhum, com o trabalho em Parobé. O Sig me convidou para conversar um dia, eu vim no ginásio, o Diego também tava ali. Eu estava com os outros projetos também, estava no JR, estava no Novo Hamburgo, mas eu buscava estabilidade e hoje o Parobé me dá estabilidade para trabalhar. Hoje, os meus atletas de 2021 para 2023, para mim desenvolver meu trabalho, a gente tem as melhores bolas, a gente tem os melhores uniformes, a gente tem os melhores coletes, a gente tem uma das melhores quadras, a gente tem água, todo o treino, geladinha. Tem tudo, cara. Tem tudo. Estrutura. Estrutura que muito time não tem, cara. Não tem. Tem tudo. Miniband. Faz diferença. Rolinho, né? meu facial. E financeiramente também. Foi uma proposta que me valorizou um pouco o que eu vinha fazendo. E não pensei duas vezes. E continuei em paralelo até o final do ano com todos os meus compromissos.
E no final do ano dei um basta e disse, vou focar no Parobé, é lá que eu vou ficar. E assim a gente está fazendo 2023 hoje. A gente está focado no Parobé e trabalhando só no Parobé. E por isso a gente consegue desenvolver um trabalho legal. Foi uma questão que eu abordei com o SIG semana passada, essa situação da estrutura, né, que faz toda a diferença e deve muito ao nosso querido amigo Diego, né, comandando a nossa prefeitura de Parobé, que apoia totalmente o Parobé Futsal e isso faz muita diferença. 20 horas mais 30 minutos, fazer uma paradinha, um intervalo, tomar uma aguinha, servir mais uma água, que eu já sequei a minha xícara aqui da UVTV. Dá uma aguinha pro Ritzel também, fica aí conosco. Já já a gente volta para continuar o papo aqui com o Gabriel Ritzel, nosso convidado dessa segunda-feira. OVTV, seja você também a outra voz. OVTV, seja você também a outra voz. Ei você, venha para a MagoBet. Aqui a magia acontece e seus palpites têm valor. Se cadastrando em nosso site, você pode estar ganhando um bônus de até R$100. Então tá esperando o quê? Aposte e jogue em palpites de futebol, basquete, tênis e muito mais. Também temos cassino online, então não perde tempo e vem. Vem pra MagoBet que aqui a magia acontece. Boticário. Mercado Casa Grande. Tudo e muito mais para as suas compras. Bebidas. Pães feitos na hora. Embutidos. Doces. Laticínios e frios. Frutas e verduras, ração para os pets, hidráulica e elétrica, limpeza em geral. Mercado Casa Grande, o seu rancho é garantido no bairro Casa Grande. Segunda-feira, 24 de julho, está de volta OVTV Esportes, temperatura na casa dos 18 graus em Parobé. Hoje recebendo o Gabriel Ritzel, treinador do Parobé Futsal, que é o tema que nós abrimos esse segundo bloco. Já falou antes do intervalo, né, desse convite, desse começo de trabalho, falamos um pouquinho da campanha dele do Sub-17 mais propriamente, a história, onde começou, o trabalho no Lyon, enfim. Fica disponível nas plataformas da OVTV para quem está chegando agora, fica salvo aí para quem quiser acompanhar o primeiro bloco na íntegra. Mais alguns recados aqui, a funerária Heinz, bora, esse guri tem futuro. Denner Jordani, conhece a fera aí? Boa noite, galera. Deixando seu recado ali no Facebook, também o João Ferrari lá no YouTube, nosso atleta João, tá certo?
Então, Ritzel, e aí, começo de trabalho no Parobé Futsal, toda a estrutura dada, e aí depois o negócio é colocar em prática, né? E queria que tu abordasse também esse trabalho com o social, né? A gente tem um trabalho bem legal, graças a Deus, aí formando cidadãos, né? Não só atletas. Hoje a gente teve a abertura do torneio interno, né? Uma fofura, ver aquela gurizada, o sub-7 hoje lá no Décio. E segue por essa semana até a sexta-feira, sub-9, 11, 13 e 15, o torneio interno que celebra um ano do Parobé Futsal. Então, Ritzel, e esse trabalho com os guris? O projeto social, cara, é um negócio que eu já trabalho há 3 anos, né? Trabalhei 2 anos no JR, no projeto social lá em Novo Hamburgo. E o projeto social, pra mim, é um negócio fantástico. É algo que eu tento trazer, o que, que eu aprendi lá em Novo Hamburgo pra cá. O futsal social, que é um projeto de parceria Café Vale do JR, hoje tem quase 600 crianças em 6 bairros de periferia de Novo Hamburgo, que é fantástico, cara. E o que, que a gente tá fazendo aqui em Parobé também é na mesma ideia. Eu até acredito que logo a gente vai ter mais polos. Acho que seria muito interessante isso. A gente tava em pauta, eu e o Sig, sobre esse assunto. Porque, velho, a gente ajuda muita criança a sair do caminho errado e seguir. Não digo nem ser atleta, cara. Eu, se tu olha minhas aulas do futsal social, cara, eu não tô pensando em tática, técnica, em... Cara, eu preciso fazer que o futsal seja o meio para eu ter vínculo com aquelas crianças. Por que que eu digo que o professor de educação física, o professor da escolinha, ele é privilegiado? Porque o menino que precisa, ele vai porque ele quer. Porque ele tem o prazer de estar lá. Ele não é o menino obrigado a ir na escola. Como é que o professor de português, o professor de história, o professor de geografia vai mudar a tua vida, cara? Como é que ele vai mudar se tu não quer estar lá, tu não tá nem aí pra ele? Não tá nem aí. O que, que ele tá falando, tá entrando no ouvido ou no outro? O que, que eu quero ir na aula? Eu não quero estar aqui, eu venho só por causa da merenda. Já quando eles vão pra escolinha do futsal, do futebol, eles vão lá com prazer, eles vão lá porque eles querem. Então a gente tem uma ferramenta na nossa mão muito importante. Que se a gente saber usar, eu até às vezes faço um pouquinho, porque, sendo bem sincero pra vocês, eu não aceito discriminação, eu não aceito... nada desse tipo, eu não aceito de chute, briga, de gente querendo se achar mais que outros, eu não aceito. E aí a gente tem uma briga feia, eu com os meninos, principalmente com os mais boleirinhos, principalmente com os mais malandrinhos, porque na minha aula não deixo. Porque a gente tem que estar no meio onde saber que todo mundo é igual e todo mundo... tá ali pra aprender. Isso é uma coisa que eu planto. Todo mundo tá ali pra crescer junto. E eu acho o projeto social uma importância, cara, que as outras cidades ali tem que rever. Eu falo muito da minha cidade de Taquara lá. Eu acho que tá acontecendo um projeto social, cara. Eu não tenho certeza. Nos campos de futebol, acho que se tiver acontecendo mesmo, eu tô meio por fora. É um baita projeto, acho que todas as cidades deveriam ter. Eu sei que o Rolante tem um projeto bem legal lá com o Dudu, de social também. Porque ajuda muito, cara. Ajuda muito mesmo. E que nem uma mãe botou no grupo agora. Os nossos meninos estão jogando lá, fazendo esporte. Eles estão mais longe das coisas erradas. E é a maior verdade. Tinha outro detalhe agora que eu esqueci. Mas em quem tu... a questão do número de alunos, eu ia falar. Hoje tu falou do número lá do JR, né? Que são cerca de 600, né? Hoje a gente chega em Parobé com 450, né? Isso, por isso a ideia que eu falo... É o primeiro ano, né? Isso que é a ideia que eu falo de a gente ter mais núcleos, né? Era bem interessante. Claro, lá no JR eles têm 600 só do projeto social, né? Hoje a gente tem 300 e poucos contando, acho, o rendimento junto. A gente deve ter do projeto social uns 250, assim... Todas as turmas têm quase 30 alunos. É um número muito grande para dar aula, assim. Mas, no meu caso, eu não vejo problema algum, porque o meu foco não é o futsal. Eu acho que, deixar bem claro, nas minhas aulas, se vocês forem assistir lá, não estou ensinando eles tática. Meu foco é sociabilidade.
o menininho conversar mais, que nem tem um pai que eu converso às vezes. Eu vi lá como é que ele tá se desenvolvendo, tá conversando com alguém, ele não falava uma palavra na aula. Como é que ele tá conversando mais, tá fazendo mais amizade? Esse é o nosso foco, esse é o foco que tem que ser do projeto social. Não é o futsal em si, o futsal é a ferramenta que a gente usa. Lógico, eu não chego lá e largo uma bola pra eles jogar. Eu dou brincadeira, a segunda parte um trabalhinho de fundamento. Depois a gente dá o joguinho, porque o joguinho é o que motiva eles a estar lá. Mas não é nosso objetivo a tática, o técnico, o desenvolvimento deles como atletas de futsal. Muito pelo contrário, a gente quer o desenvolvimento como pessoa. Bacana. E esse método de trabalho, tu te inspira em alguém? Uma coisa particular? Ah, vou te falar, estudo. O JR lá, a gente tinha toda sexta reunião. A gente trabalhava duas vezes na semana no projeto social, no núcleo. E a gente tinha, era obrigado a ir, eu ia de Taquara, Novo Hamburgo, toda sexta de manhã para reunião pedagógica. É muito organizado lá o projeto, futsal social. Nessa pedagógica, reunião pedagógica, a gente discutia métodos de trabalho, materiais, métodos como professor, como pessoa, como lidar, fazia visita nas comunidades. Eu fui entregar meio frango dentro da comunidade que eu dava aula sozinho. Era, a gente vê a realidade dos nossos alunos, a gente pensa duas vezes antes de falar alguma coisa, de agir de alguma forma, sem a gente saber como é que... Cara, eu até um dia parei pra pensar, cara. Lá no projeto social, quando eu tô com fome, eu fico chato pra caramba. Não sei se vocês como é que são, mas quando eu tô com fome, eu fico chato pra caramba. Fico chato, Reinão. Cara, tem gente que vai jogar bola lá, e às vezes os guri tão chato, tão discutindo, brigando. Cara, o guri tá morrendo de fome. O guri não tem o que comer em casa. Não jantou, foi dormir com fome, acordou de manhã, foi pro projeto. Vai comer na escola. A gente tem que olhar um pouquinho pra realidade das outras pessoas. E lógico, esse método de trabalho é conhecimento. Hoje, graças a Deus, eu invisto bastante em mim. Hoje eu tenho mais de 6, 7 cursos relacionados com futsal. É um dinheiro que eu podia ter comprado um carro melhor para mim, ou mais roupa, ou sair mais para festa. Cada um tem que ter o seu foco e o seu objetivo. E eu acredito que os cursos, o estudo... Hoje entrei na semana da minha formatura. Sábado estou me formando na Fevale. É um negócio que me enche de orgulho, porque não é fácil. Para quem vem da periferia e está se formando na faculdade com... Lógico, meu pai e minha mãe sempre me ajudaram, mas nunca pagaram minha faculdade em si. Eu sempre trabalhei para pagar. Então é um negócio muito, muito legal. E eu acho que isso que fica de dica. Para te ter um método de trabalho e coisa, tem que ter estudo, tem que estudar, tem que fazer curso, tem que conseguir fazer faculdade. E não parar nunca, cara. Até chegou a mensagem aqui agora. Da confirmação agora, a gente tem duas cadeiras na Fevale, né? Eu já estou me inscrevendo para começar no curso de psicologia. Eu acho que dentro da minha área, como técnico que eu quero seguir, eu já estou me espelhando no nosso treinador da seleção brasileira, Fernando Diniz, que é formado em psicologia também. E eu quero ter essa formação porque eu acho que vai fazer eu lidar bem com meus atletas, que é uma coisa muito importante. Show! Essa parceria com a Facate, né, que faz... Veio para dar um belo up nesse projeto do Parobé Futsal. Então, show de bola. O Eric Eduardo, esse cara é F, baita parceiro e treinador, deixando seu comentário. Uma questão que eu queria te abordar, como é que é essa diferença de idades, né? Trabalhar com o pessoal de sub-7, sub-9 e trabalhar com sub-17 e sub-20. Qual é que é a grande diferença entre esses dois mundos que tu já conseguiu identificar? Ah, cara, é bem diferente, vamos falar. Tem que ser uma pessoa no sub-7 onde tem que ter muita paciência. Eu tento brincar bastante. Acho que a gente tem que ir tranquilo nas aulas. Até às vezes a gente tá um dia que não tá muito bom também, a gente acaba errando, mas eu tento ir quase sempre mais calmo possível e saber levar uma parceria que os meninos sub-7, sub-9 são crianças, cara. Então a gente tem que estar com uma mente bem aberta, assim, saber como lidar com eles. E eu acho que a gente se sai bem.
por conta de a gente aprender isso na faculdade bastante, como é que é a melhor forma, os melhores métodos, as melhores coisas de se lidar, o jeito de agir. E já no sub-17, cara, sub-17 é uma idade que eu gostei de trabalhar, tanto que o sub-20 não gostei muito no último ano, também por causa que não tinha uma estrutura muito boa, e a gente é de poucas ideias, tipo, tá junto, tem que estar junto. E sub-20, as pessoas, alguns não levam o negócio a sério, nem aí. Mas no sub-17 é poucas ideias, cara. A gente fala na cara ali o que tiver que falar. Se tiver que erguer o tom de voz, a gente vai erguer o tom de voz. Até, às vezes, tem pais que reclamam um pouco do jeito que eu sou. Por causa que, se tiver que agir, o coração tá toda hora pulsando, velho. A gente grita, a gente briga, eu e meus atletas. Só que no momento que tá, ele sabe que quando a gente tá junto, cara. Se um me ligar de madrugada que precisa de uma ajuda, de madrugada a gente vai sair de carro e vai ajudar, porque é poucas ideias, assim, o grupo tá fantástico. A gente tem um grupo sub-17 fechado pra caramba. Eu acho que isso faz muita diferença. Todo mundo compra a ideia e a gente brinca. Que a gente é nós por nós, que é todo mundo ali fechado, todo mundo junto. E é assim que vai ser até o final do campeonato. É, esse detalhe, essa é aquela frase do Abel Ferreira, né? Coração quente, cabeça fria. É o livro, eu já li o livro dele, eu tenho lá. Tu colocou numa foto tua, né? Identifica bastante. Hitzel realmente é bem agitado ali no banco, mas é aquela coisa, né? A bola rolou, acabou a amizade, né? Depois... Tá tudo certo, vamos lá, são tudo parceiro e segue o baile. Na hora a cobrança pega, né? Pra todo mundo desempenhar o seu melhor, a sua melhor performance. E essa projeção de carreira tua, até me surpreendi que tu falou tua idade em 22 anos, cara. Muita coisa pela frente, já tem uma história bacana. Essa projeção de carreira já abriu aí que quer continuar nessa parte de treinador, né? O que tu imagina mais pra frente, agora se formando também na Fevale. Como é que tá essa projeção? Se é que tu tem algo a longo prazo, enfim, como é que tá? Ah, mas a projeção é logo tá na CBF, depois tá na seleção brasileira. A gente brinca, mas... Não, mas é isso aí. Mas é pensar o mais alto possível, cara. Não tem muito o que falar, a gente quer demonstrar nosso trabalho pra logo tá ali em cima. Eu tenho a vontade também, vou ser bem sincero, de voltar a trabalhar com futebol de campo também. É um negócio que eu gosto e eu acho que o futsal dentro do campo é um negócio importante. Eu tive no Novo Hamburgo ano passado, fiz um trabalho bom lá, fiquei 3 meses, só que estava sobrecarregado, não estava conseguindo desvincular e preferi não me desgastar mentalmente e também o Parobé entrou em cena, era o Parobé lá e o Parobé ia me dar uma estabilidade melhor. Hoje eu tenho certeza, se eu tivesse no Novo Hamburgo, eu estaria bem lá dentro. Eu confio no meu trabalho. Só que eu escolhi pela estabilidade, mas logo pela frente, se eu encaixar os horários, eu pretendo também estar trabalhando no futebol de campo, que é uma coisa que eu gosto. Para daqui para frente, quem sabe... Tá num time grande de campo, um time grande de futsal, é algo que eu pretendo bastante. Show de bola. Pra gente encaminhar o nosso encerramento, agora 20 horas mais 48 minutos, falar um pouquinho, voltar pro nosso sub-17, porque temos ainda mais 3 compromissos, né? Ainda antes de fechar a primeira fase. Enfrentamos o Teutônia no último domingo, como eu falei antes, vitória por 3-1. Teremos na sequência o Rolante no próximo dia 3, vai ter uma dobradinha nesse dia, o 17 e a categoria sub-20 também enfrentarão o Rolante, assim como foi na quarta passada lá no Ginásio Rio Branco. Depois, sequência de 2 jogos fora, né, contra Adesban e Rancover. Só uma curiosidade, aqui tá esses 2 jogos em datas diferentes, não tem a possibilidade de repente fazer no mesmo dia ou isso tá descartado? Não, acho que não. Então serão esses 3 compromissos, o que tu imagina então? Cara, a classificação, como a gente já falou, está bem adiantada, né? Mas tem que levar a sério os últimos 3 compromissos, afinal tem adversário do outro lado, tem gente buscando algo também. O que tu imagina então desses próximos? Rolante, Adesban e Rancover? É muito importante, os 3 jogos vai ser difícil pra caramba, não,
não vai atrás. O Hancover hoje é o último colocado, mas fez um jogo difícil. Eu tava conversando com os meninos do Rolante. Foi um jogo bem difícil lá. Saíram perdendo e o Rolante conseguiu virar. E o Adesban venceu de nós em casa. E eu falei com os meninos bem franco. Os pontos que a gente perder em casa, a gente tem que buscar fora. Então a gente vai tentar ir lá para buscar os 3 pontos. Só que já me informei, a quadra é pequena e eles têm um pivô muito bom. A gente vai ter que ter uma estratégia bem boa. E a gente vai ter que trabalhar bastante para esse jogo. E um jogo contra o Rolante em casa é peleia. Se eu não sonhasse com a classificação no primeiro lugar, eu já fechava no empate agora com o Rolante em casa, que seria um outro baita resultado. Por causa que pontuar contra eles sempre é difícil. Mas a gente vai tentar buscar o primeiro lugar do grupo pra gente... Claro, a gente já tá analisando os outros adversários. Os dois primeiros do outro grupo são BR. BR de... foi o adversário do adulto ano passado. Pelotas. De Pelotas. E o Brilhante de Pelotas. Então, quem ficar em terceiro e quarto do nosso grupo vai virar já Pelotas. É um negócio que a gente vai tentar fugir e decide lá. Então a gente quer muito classificar em segundo lugar ou quem sabe sonhar com o primeiro lugar, que é mais difícil. Mas a gente sonha com esse primeiro lugar ou esse segundo pra gente decidir em casa e pegar viagens mais longas, mais curtas no caso. A gente vai fazer uma semana cheia de trabalho. A gente começa, hoje é folga na segunda, mas a gente trabalha terça, quarta, quinta, sexta e sábado de manhã. Fazer cinco treinos essa semana. Lógico, o nosso tempo de treino é menor, né? A gente não tem muito tempo por causa das escolinhas e os guris trabalham o dia todo e estudam de noite. Então a gente treina das 5 às 5h50. São 50 minutos de treino. Essa semana, como os meninos estão de férias da escola de noite e as escolinhas estão tendo de manhã os torneios, a gente não tem os horários da noite, a gente vai treinar 1h30 cada vez. Então a gente vai ter um tempo muito bom de trabalho essa semana. Semana cheia com todos os atletas, quase 90% dos atletas indo treinar. A gente vai conseguir dar um salto bem importante essa semana sem jogos pra gente chegar bem na semana que vem contra o Rolante. Acho que vai ser importante demais, cara. Importante demais essa semana mesmo. Já tá toda planejada já, no caderninho lá, os trabalhos. A gente vai trabalhar bastante transição, um trabalho de goleiro linha aqui. A gente tomou 19 gols, 20 gols na competição com um de ontem. E 8 gols a gente tomou de goleiro linha. Então é uma coisa que a gente trabalhou o último treino bastante. E no jogo eles fizeram quase 8 minutos de goleiro linha e a gente não tomou gol. A gente já viu uma evolução legal. Mas a gente vai trabalhar mais essa semana. Trabalhar saída de pressão, parte física também, com bola, que eu gosto bastante. Já começa amanhã. E eu acho que essa semana vai ser bem produtiva. Bacana. E todo mundo de volta já pro próximo jogo? Cara, a gente tem a baixa aí do Gregory. Tomara que ele vá lá, bate lá uma semana e volte, né? Que não seja aprovado. Tô brincando. Eu falei até pra ele, tomara que vá lá e nunca mais eu vejo esse cara aí na minha frente. Mas aí o Thiago ainda tem mais umas 2 semanas fora, ele tá com umas dores nas costas. Como é que é o nome daquela coisa que tem, cara? Acho que é hérnia, um negócio assim, novo. É um negócio assim, ele tinha comentado comigo, daí é uma baixa. Mas a gente já tem o ingresso do Andinho, um pivô, que já joga adulto, vem como reforço para esse resto de temporada, vem de Gramado. Temos mais 2 ou 3 que iniciaram na última semana, fazendo teste, vão ficar essa semana agora, a gente vai ver como é que vão se sair. Mas a gente já tá à base, quem é que tá ali jogando já tá bem legal. E a gente tem uma coisa muito legal no nosso Sub-17, que eu não sei se a comunidade sabe, mas 80% do nosso grupo é esse primeiro ano de Sub-17. Nascidos em 2007. Então que tem o ano que vem todo de Sub-17. Aí vai Alisson, Cauê, Eduardo, Bernardo, Samuel, Fernando, Guiliano, Cauã, Michel. É uma coisa que a gente vê, uma projeção pro ano que vem ser um ano muito bom. Se a gente continuar, claro que a gente... A ideia é totalmente é continuar. Pro ano que a gente fazer um ano muito bom com esse moleque da 2007 mesmo. É, à medida do que o tempo passa, vai pegando mais entrosamento também, né? Os treinos acontecendo. Show de bola, então, a gente fechando o nosso final de semana, que foi bastante movimentado no Parobé Futsal. Sub-17 salvou o final de semana, né? Porque a coisa não foi legal. Sub-15, sub-13
foram superados pelo CEP, né? O Sub-15 perdeu por 4x2, o Sub-13 por 2x0 e depois o adulto foi superado também pelo Serafina Correia com transmissão da OVTV pelo Gauchão Série B. Sábado que vem é folga no adulto, não tem jogo. Depois, na semana ali, no meio da semana, dia 2, tem jogo contra o Tapejara, um jogo atrasado para depois abrir o retorno contra o Serafina fora de casa e começa tudo de novo o retorno da Série B. Então, qualquer dúvida, qualquer atualização, lá no arroba para o Bé Futsal, a agenda aí da base. O próximo compromisso agora é domingo, né? O Trianon do Sub-20, que é o próximo compromisso. Depois, na próxima semana, tem 17 e 20 na quarta... quinta-feira, né? Dia 3? Dia 3 é quinta-feira, daí, como eu já falei, Rolante. 17 e o 20 contra o Rolante. Mas é isso. A gente aborda também outros e esses outros assuntos na semana que vem no programa OVTV Esportes. Ritzel, então, obrigado, cara. Acho que a gente conseguiu abordar todos os temas aí que tínhamos ideia. Numa próxima aí, certamente volta pra falar dessa campanha do Sub-17, quem sabe chegando o mais longe possível, né? Enfim, obrigado pela participação, até a próxima. Eu que agradeço, Wesley, ao convite teu, do Matias, pra estar aqui falando um pouquinho sobre a nossa história, sobre nossa pessoa. A gente não é melhor que ninguém, mas eu sempre busco ser espelho para quem está começando. E eu quero deixar também um abraço aqui para um aluno nosso, o Pedrinho, Sub-10, foi campeão lá no Rio de Janeiro da Iber Cup com o JC. Chegou ali, até estava conversando com ele no Instagram, falei que ia mandar um abraço para ele. Então, vou dar um abraço para ele, parabenizar ele, porque é um menino de Parobé que está indo para o Rio de Janeiro jogar e foi campeão lá na cidade carioca. Então, acho que é bom a gente lembrar desses atletas aí e dar os parabéns para ele. Show de bola. Resgatando um último recado aqui, tem o Daniel Muniz, sabe muito, falando do Ritzel. Então é isso, gente. Obrigado a todos que estiveram conosco participando do OVTV Esportes nessa segunda-feira, 24 de julho. A gente segue, então, na próxima semana o OVTV Esportes também, toda segunda-feira, tá? Às 20 horas, se acompanha. A gente sempre trazendo um convidado aí. E hoje eu fiquei sabendo, não, ó. Os guris do Sub-17 estão devendo, né? Porque hoje era pra vir um aqui. Mas pipocaram, né? Vão ouvir amanhã, vão ouvir. Tu vai ver, vão ouvir mesmo. Pipocaram na frente da tenta, de sacanagem. Bah, olha que vitrine, né? Vim aqui falar sobre o projeto, falar como é que é, enfim. Todo mundo tá vendo, né, cara? Tem que aproveitar as oportunidades. Mas saiu de uma coisa, não pipocar na quadra tá bom também, né? Tá bom. É isso. Tá certo, gente? Muito obrigado, um bom resto de semana a todos. OVTV, seja você também a outra voz.